Salve, salve família canábica só na boa. Se você não me conhece ainda, eu sou o Lucas, empreendedor canábico. Bem-vindo a esse vídeo aqui hoje, cara. Esse vídeo aqui hoje vai te tirar do sofá, na moral. Pelo menos eu espero que te tire. Que a gente vai ver aqui uma coisa que talvez você já aprendeu ou não aprendeu direito, como eu, quando vi isso, na verdade, eu nem aprendi direito. E talvez porque eu aprendi de uma forma chata, meio maçante, talvez você tenha passado pela mesma coisa. Mas calma lá, que você já vai entender do que eu tô falando aqui. E você vai ver que hoje eu aprendi no curso do Pablo Marçal, cara. E como ele mesmo fala pra gente transbordar esse conhecimento na vida das pessoas, é o que eu vou fazer aqui hoje. Então eu vou transbordar aí uma vibe positiva na sua vida, uma coisa muito da hora, uma visão totalmente diferente. Cara, acho que vale seu like aí, né, mano? Então bate aí no like, por favor, se inscreve no canal, que ajuda nós muito aqui, demorou? Você já deve ter lido no título do vídeo, a gente vai falar aqui sobre energia, cara. Pois é, mas eu vou falar de um jeito pouco diferente para você. Primeiro a gente tem que começar aqui o que é a energia, mano. Ah, só que você não achou que eu ia falar de energia e ficar sentado aqui, né, mano? Sem falar nisso, pô, tem que dar uma conferida nas nossas peitas lá na loja Mundo Canábico, demorou? Vamos lá então, sem mais enrolação, o que é energia, cara? Energia é uma capacidade que um corpo, uma substância, um sistema físico tem de realizar. Energia em Aristóteles. Energia ação, motor físico e Energia é a ciência. Energia que refere-se uma das grandezas físicas necessárias. Calma, brother, não é nada disso daí, tá? Fica tranquilo que agora a gente vai entrar aqui pra você ver que a gente às vezes acaba dificultando muitas coisas. Energia é muito simples, mano. Energia nada mais é que movimento, mano. Impulsão, tá ligado? Isso é energia, entendeu? A gente aprende na escola que tudo tá em movimento, né? Que são unidos ali por partículas, por átomos, que essa mesa aqui tá tudo se movendo, não é? Pois então, agora vem aqui comigo pra gente entender um pouquinho melhor com isso. Vamos aqui pro quadrinho agora. Sei que não é a coisa mais linda do mundo, mas o que importa é o conteúdo que eu vou passar aqui pra vocês agora, tá? Não sai do vídeo, cara, porque, mano, eu tenho quase certeza que você nunca viu isso aqui na sua vida, tá? Você já viu na escola, como eu falei, mas de um jeito totalmente diferente eu vou falar aqui pra você, tá bom? Já deu um look aqui no adesivo, né, mano? Cola na loja Mundo Canábico, que esse adesivo aqui é nosso, vai de brinde, demorou? Vamos lá, sem mais delongas então, cara, eu vou desenhar rapidinho aqui a estrutura do átomo, tá, pra vocês. Primeiro aqui a gente tem o núcleo do átomo, certo? Aqui nós temos os anéis, que é a eletrosfera lá do átomo, como a gente sabe. Beleza, né? Suave. Aqui dentro a gente tem o que, mano? A gente tem o próton. E a gente tem o nêutron. E aqui na cada pontinha aqui, a gente tem o que é chamado de elétron. Beleza, né? Sabendo disso, a gente sabe que o elétron é negativo, o próton é positivo e aqui é neutro, não tem carga, tá? É claro que agora eu vou fazer uma analogia, então preste um pouquinho de atenção, tá bom? E a analogia é o seguinte, cara. A gente tem em volta aqui a carga negativa, certo? E o que está em volta aqui, cara, é o quê? É a família, os familiares que não te querem bem, aqueles amigos, aquilo que, que exerce carga negativa sobre o quê? Você, a sua identidade está aqui dentro, que é o positivo e, claro, o neutro, se você não tem objetivo, eu vou te explicar. A carga positiva do próton, cara, ela é 2.000 vezes mais pesada do que o elétron. Ou seja, cabe a você sair daqui de dentro. A gente também tem no átomo aqui 7 camadas que tá aqui em volta, né, em volta, certo? Que é K, P, L, M, N, O, P, Q lá, certo? Então essas camadas, essas 7 camadas aqui é o quê? Foi o que eu acabei de falar, mano, também os amigos que não te querem bem, os familiares que não te querem bem, o governo, tudo aquilo que exerce força negativa sobre você. E como eu te falei, meu brother, você tem 2.000 vezes mais carga do que tudo que está em volta, tudo que está de negativo aqui em volta de você. Ou seja, cabe a você, porque você tem potencial, você tem energia, você tem 2.000 vezes mais energia para fazer o quê? Para sair daqui, mano. Sair de tudo que há de negativo em você, sair para fora e, ó, mano, brilhar, tá ligado? É isso aí, meu querido. Pô, agora você entendeu o que é um átomo, né, cara? Entendido isso, eu tenho quatro coisas para te falar aqui agora, presta atenção, tá, mano? A primeira coisa aqui que você tem que fazer, mano, é o objetivo, como a gente falou ali já antes. Você tem que saber pra onde você tá indo, pra onde você quer ir, onde você quer chegar, porque você viu, mano, que só depende de você. Você é capaz, porque, mano, você tem 2.000 vezes mais carga do que tudo negativo que está em sua volta. Dois, segunda coisa que eu tenho pra falar, por quem? É por você, é por sua família, é por seus filhos, é por sua mulher, é por quem, tá ligado? Quer dar uma condição de vida melhor pra tua família, mais segurança pros teus filhos, educação, tá ligado? Por quem, mano? Isso te dá garra, isso te dá energia. Cara, se você dá uma razão pra isso, você ainda tem mais tesão, mais energia pra você fazer. Se você tá na dificuldade e fala, pô, mas eu tô fazendo isso aqui
por isso, por essa tal pessoa, pela minha família, porra, vou conseguir, tá ligado? Isso te dá energia também, mano. 3. Muitos bilionários e milionárias falam do grit, mano, nada mais é entusiasmo, energia, vontade, tesão, tá ligado? É esse negócio, cara, você sentir vontade de fazer um negócio, você ter o tal do flow, tá ligado? Você tá no teu mundo, você sentir uma vontade de fazer aquilo que você tá fazendo, você gosta daquilo, entendeu? Ai, Lucas, mas tem aqueles dias que eu não acordo bem, né? Concordo com você, Josefina, mas não é bem assim, porque, cara, no livro de Napoleon Hill fala na lei do triunfo que você mesmo é capaz de gerar o seu próprio entusiasmo. Mano, imagine você no final do teu objetivo, você com as paradas conquistadas, você viajando, desfrutando, tá ligado? Gera entusiasmo em você, bicho, entendeu? Você é capaz disso, você tem que gerar isso em você mesmo. Se você tá ali cansado, acordou meio mal, pô, começa a pensar, você sabe quando você tá meio mal, você vai se deixar abalar? Não, pô, gera esse entusiasmo em você mesmo, tá ligado? Quarta agora coisa que eu tenho pra falar pra você, não é pra te gerar tanta energia assim, mas é pra você se conscientizar um pouco, tá? Eu não tô chapado antes de falar isso, mas é que é uma coisa real, tá ligado? Cara, tudo que a gente fala, pensa, nas profundezas mais profundas do nosso cérebro, entendeu? Isso vai pra algum lugar. Ué, Lucão, como assim? Pra onde que esses pensamentos vão, bicho? Então, meu querido, tem uma teoria, na verdade, que começou lá com os gregos de que existia o quinto elemento, o éter, tá ligado? E na física, o éter é uma substância, um campo que preenche o espaço. Então, cara, seus pensamentos mais profundos ali vão pra esse espaço, mano, vão habitar isso daqui. E uma vez isso descoberto, podendo ser estudado éter, que ninguém conseguiu fazer até hoje, como, por exemplo, o átomo e essas outras partículas, essas outras substâncias aí que compõem a matéria, preenchem o espaço também, o éter, ele é diferente, mano. Como falado pelos gregos, ele produziu o quinto elemento e tudo mais. Enfim, vai pra isso fica no universo e é um negócio que, se estudado, uma vez descoberto, mano, a gente conseguiria trazer toda a história da humanidade pro presente. A gente ia conseguir descobrir tudo o que aconteceu até agora. Então, toma cuidado com o que você pensa, com o que você manda, com o que você fala de si mesmo. Fale pra você mesmo, mano. Eu consigo, eu posso, eu sou foda, eu sou bonito, eu sou isso, eu sou aquilo. Fale isso pra você mesmo, que isso volta pra você. Isso cria uma associação, uma coerência com você mesmo. Se você fala o contrário, mano, isso só vai te puxar pra baixo. Ou seja, se entusiasme e não fique falando errado que nem eu. E pra quem fica até o final, né, cara, como sempre, na mais um vídeo como esse, vai ter aquela dicasinha bônus. Vamos aqui pra quinta coisa que eu tenho que falar pra você, demorou? Cara, que se isso aqui não te tirar do sofá, não fazer você se mexer agora, sei lá, mano. Porque, cara, essa dica é muito da hora. Não tem nada a ver com catolicismo, evangélico, tá ligado? Não tem nada a ver com religião que eu quero te dizer aqui. Eu quero te dizer uma parada que é real e tem que entrar na tua cabeça, irmão. Anota isso daí, mano. 1M51200H. Lucas, meu Deus, que porra é essa? Isso, meu querido. Segundo a Bíblia, Gênesis 63, foi o que eu falei. Não é religião, mas é uma parada real. É o nosso tempo na Terra. Que diria aí que Deus aí falou, comparando esse 1, 51, 200, daí 120 anos. O qual hoje a nossa realidade já é diferente, né, meu querido? A gente tem aí 80, 85 anos, 90 anos, que é a média, acho que o ser humano está vivendo hoje. Então, meus queridos, aqui que eu deixo para você a última pergunta. O que que você está fazendo com esse tempo? Espero que eu tenha conseguido aí te dar uma chacoalhada aí, mano, porque essas são as coisas que eu também uso pra minha vida, que eu usei, porque, cara, não é fácil também se entusiasmar. Tô falando aqui, tô fazendo, porque, cara, às vezes quando bate mesmo ali a tristeza, a parada foda, as dificuldades que vem, nessas horas que a gente tem que lembrar desse vídeo aqui. Então bate no sininho pra você não perder os outros vídeos. Qualquer coisa, chama lá no Instagram. Tamo junto, família, até o próximo vídeo.